Hey, third grade, you guys are good. This is Mr. Lima here, and today we are going to have English class, everybody. Oi, todo mundo. Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui é o professor Gustavo. Vamos lá, você aí de casa que está nos acompanhando para mais uma aula de inglês aqui na Escola Dinâmica com o tio Gustavo. Vamos lá. Guys, please open your English book, alright? Por favor, abra um livro de inglês de vocês que nós vamos iniciar a correção da atividade de casa passada na última aula. Ok? Então, vamos lá. Please open your books on page 58. Page 58. Right? Open your books. On page 58, as you guys can see, there is a question that asks you guys to do. Unscramble the words. Unscramble the words. Ou seja, desembaralhem as palavrinhas. So, the first word is on a green box. Is on a green box. Ou seja, no primeiro quadradinho verde, as you guys can see, you can also unscramble the box. Desembaralhar o quadradinho verde, né? Então, vamos lá. Qual a palavrinha é essa que está embaralhada? É o nome de um animal. Shark. Then we have in a orange box. No quadradinho laranja, orange box, we have octopus. Octopus in a orange box. Then we have in a purple box an animal called crab. Crab. Então, nós temos esses primeiros animais que foram derivados das palavras embaralhadas, ok? Então, vamos lá. Então, só mostrando para vocês, página 58, nós temos aqui, né? Unscramble the box, unscramble the words from the box. We have shark, octopus, crab, whale and dolphin. Dolphin and manatee, eu vou mostrar para vocês. Tá? What can you see? We have rabbit, tiger, fish, giraffe and lion. What can you see? I can see a rabbit, tiger, fish, giraffe and lion. E da word search do caça-palavras, a gente tem esses animais aqui. Eu vou mostrar tudo para vocês para que vocês possam ver melhor no livro do que o tio está falando. Então, da página 58 está respondido aqui, certo? Palavrinhas desembaralhadas, 58. E aqui é um jogo para praticar a fala, tá? What can you see? I can see. O que você consegue ver? I can see rabbit, tiger, fish, giraffe and lion. Então, o que você consegue ver? Eu consigo ver esses animais aqui, certo? E da caça-palavras, são esses aqui que a gente consegue ver. Então, vocês vão circular esses animais, certo? Então, o tio vai mostrar, a partir de agora, o livro. Então, aguardem um pouquinho. Então, está aí o livro projetado. Quando o tio falava das palavras desembaralhadas, eram essas daqui, certo? Shark, octopus, crab, whale, dolphin, manatee. Aqui as perguntas, né, para a gente praticar o speaking, temos manatee, rabbit, tiger, fish, giraffe and lion. E da word search, nós temos esses animais aqui também. Shark, ray, octopus, seal, shrimp, crab, whale, dolphin and manatee. Todos esses animais também estão desenhados aqui, tá? Vamos prosseguir. Here we have top 10 wild animals around the world. Então aqui vocês não têm basicamente uma atividade para fazer. Vocês têm que ler para memorizar os animais, né? E aprender também com o livro, né? The top 10 wild animals around the world. Ou seja, os animais, os top 10 animais selvagens ao redor do mundo, né?
pelo mundo. Nós temos lion. Repita contigo, lion, please. Lion. We also have wolf. Wolf. Do you guys know where a lion is from? Where is it habitat? Yes or no? Lion is from Africa. Africa. Lion. We also have wolf. Have you guys seen a wolf before? So we see wolf normally in Canadian regions or northern regions like the north of North America, for example, right? Giraffe, they're from the African continent, right? Então, o leão, assim como a girafa, são provenientes do continente africano, né? De países africanos, certo? O lobo também, né? Não são provenientes daqui do Brasil, não é proveniente do Brasil. Ele é proveniente de áreas geladas, né? Como no Canadá e do norte, da América do Norte, certo? Eagle. This eagle, like this one, it's not from here, but we have similar birds, right? Então, essa águia como essa daí, provavelmente nós não temos aqui no Brasil, mas nós temos águias, né, de grande porte também, certo? Então, essa parece ser a águia americana. Turtle, ok? Turtle, we have many turtles on our oceans, ok? Nós temos várias tartarugas nos nossos oceanos, certo? São belas. E nós temos que preservá-las, né? Porque elas terminam ficando enganchadas em barris, em redes de pesca, em plásticos, terminam se alimentando com plástico e terminam vindo a morrer também. Então, é muito importante a gente observar o que a gente joga nos nossos oceanos, os nossos lixos, né? Dar o destino certo aos lixos para não matar esses bichinhos tão belos, né? Dolphin, golfinhos. São muito comuns nas nossas praias, assim como na praia de Natal. Para quem já foi a Pipa, né? Ou quem quer ainda conhecer Pipa, é muito comum ver os golfinhos dando saltos belos em Pipa, certo? Assim como Fernando de Noronha também. Esses golfinhos também, eles sofrem impactos, né? Pelos barulhos das embarcações, então eles terminam sendo afastados das regiões, das costas, né? Das praias. São belos animais. Então, dolphin. Hawk, please. Repeat, please. Hawk, falcão. Hawk, falcão. Para vocês que já assistiram filmes de super-heróis, falcão é o Hawk. Repitam, Hawk. Também é uma ave de rapina muito bela. Red panda é também um amiguinho nosso. É também chamado de um urso, né? Um tipo de urso, mas é mais especificamente conhecido como panda. Ele é comum em áreas asiáticas, né? É um ursinho muito raro. Owl é um bicho conhecido por sabedoria, né? Então, a owl, ou coruja, tem hábitos noturnos e caça também no horário noturno, né? À noite. É um bicho muito belo e é comum também aqui no Nordeste. Existem várias espécies também. Leopardo. Nós não temos um leopardo exatamente como este, mas temos outras espécies de felinos aqui no Brasil e na América do Sul. Um felino muito bonito e que é caçador carnívoro, né? Olha que lindo. So, let's repeat them. Lion, wolf, giraffe, eagle, turtle, dolphin, hawk, red panda, owl, leopard. Okay? See, some of them, they are not common here in Brazil. They are not from Brazil. They are from other continents, other countries, like lion, wolf, giraffe, eagle,
Let's see. Red Panda and Leopard. Então, alguns desses, como tu já falou, eles não são aqui no Brasil. Alguns vocês podem ver on zoos. On zoos, zoológicos, zoos. É assim que a gente chama zoológicos. E, mas vocês podem observar em zoológicos, em filmes, certo? Em vídeos, em livros. Ou, caso vocês vierem a viajar ao redor do mundo. Mas eles, muitos deles não são encontrados aqui no Brasil. Não vêm. O habitat deles, as casinhas deles não são no Brasil. Ok? So, we are going also today to do a reveal. Reveal of some topics that you guys... Okay, let's see also page 60. Okay? Page 60 we have seen also. A gente já viu página 60. And today, as I was saying, a gente vai fazer uma revisão de alguns tópicos que a gente já viu nas aulas anteriores. Certo? No começo das aulas, nas primeiras aulas do TIL. Quando a gente principalmente não tinha livro ainda, certo? Vocês não tinham livro aí, nem livros ainda. So, we are going to see today classroom commands, classroom objects, colors, shapes, fruits and vegetables, numbers and simple presents. Okay? Let's start today class, today's reveal, with the class of our colors class. Okay, let's start. So here I have a picture that show you guys the main colors that we have and its name or their names in English. Can you guys see that? Oh, they're great, isn't it? See, we can write colors without a U in American English, and we can write that with a U in a British English. Então, o que foi que tu falou? Que a gente pode escrever a palavra cores com um Uzinho aqui em inglês. No inglês americano, o inglês que é falado nos Estados Unidos. E no inglês britânico, que é falado em colônias, né? Como, por exemplo, na Austrália, né? No Reino Unido como um todo, a gente usa a palavra escrita cores, né? Em inglês, no inglês britânico, ela tem o Uzinho, certo? Mas isso aí é super fácil, vocês vão tirar de letra, tá bom? Então, cores, no inglês americano, falado nos Estados Unidos, não tem o U, mas tem o U, assim, entre o O e o R, no inglês britânico. Então, só para vocês saberem. Importante, quais são as principais cores que nós temos? Nós temos black. Que cor é essa? Black. Which color is it? Can you tell me its translation to Portuguese? Black is preto. We also have brown. Brown. Can you guys repeat? Brown. Marrom. We have gray. Or gray. Both are okay. Gray. Ambas escritas estão ok, tá bom? Gray. Gray, cinza. Cinza. We also have white. White. Que cor é white? Branco. Certo? Cor branca. Branco. Yellow. Yellow. Do you guys know what color is it? Yellow in Portuguese? Yellow. Please repeat. Yellow. You also have orange. Can you spell that to me? Vocês podem soletrar orange to me? We have O-R-A-N-G-E. O-R-A-N-G-E. Orange. Laranja. You also have red. Red. Repeat that to me. Red. Red. R. E, D, vermelho, red. Pink, pink, pink. P, I, N, K. P, I, N, K, pink. Rosa. Purple, purple, purple. P,
P-U-R-P-L-E. P-U-R-P-L-E. Purple, roxo. E essa cor, qual é essa? Please tell me that in Portuguese. Blue. Blue, azul. Blue, azul. Blue, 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 azul. B-L-U-E. B-L-U-E, azul. Azul, como o céu é azul, como o mar é azul. Green, green. Green, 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 like my t-shirt. Green, can you see? Green, I have green stripes and white stripes. Eu tenho listas verdes e listas brancas, can you see? Green, G-R-E-E-N, G-R-2-E-N, green. Essas são as principais cores aqui que a gente tem e a gente costuma usar. Eu posso usar também falar de cores escuras e cores claras? Posso. Dark, dark green, dark blue, dark pink, dark red. Eu uso para cores escuras. Ok? Então, dark, observem. Essa palavrinha aqui, ó, dark, nós usamos para significar escuro. Então, por exemplo, azul escuro seria dark blue, certo? E essa palavrinha assim, ó, light, seria claro. Claro. Portanto, light red seria vermelho. Claro. Ok? Então, acabamos de dar uma olhada, uma revisão em cores. Certo? Vamos falar agora Classroom Commands. Deixa eu falar aqui. Classroom Commands. Temos aqui alguns comandos de sala de aula que é importante que vocês vejam. Vamos lá, dar uma olhada. Próximo, temos Raise Your Hand. Raise your hand. Do you guys know what raise your hand means? Vocês sabem o que significa raise your hand? Yes or no? No. You guys don't know what that means? Raise your hand significa levante sua mão. Por exemplo, raise your hand if you wanna ask a question. Raise your hand if you think this answer is right. If you think this answer is wrong. Então, levante sua mão se você acha que essa pergunta, se essa resposta está certa, se essa resposta está errada. Raise your hand. Levante sua mão. What about stand up? Stand up. Levante-se. Sit down. Sit down. Sente-se. Né? Não é isso? Deixa eu ver esses próximos. Então a gente teve aqui stand up, que é levantar-se. Sit down, que é sentar-se, sente-se. Sit down, sit down. Repita contigo, sit down. Nós temos também clap your hands, clap your hands, clap your hands. Batam as mãos, batam palmas. We also have listen, listen. Escutem, certo? Be quiet. Repitam, be quiet. Be quiet. Fiquem quietos. Se comportem. E agora, think. Think. Think about it. Think about it. Reflitam, pensem sobre algo. Now read. Read the text. Read. Read the text.
Leiam, certo? Count. Count a 1 to 10. Count up to 20. Ou seja, contem até 20, certo? Count, contar. Draw, desenhar. Write, write. É um comando também, significa escreva, write. Ok? Goodbye, também, despedir-se. Say goodbye to me, please. Se despeça de mim. Say goodbye to me, se despeça de mim. Então, só revisando de... Voltando lá para o início. Raise your hand. Levante a mão. Stand up. Levante-se. Sit down. Sit down. Sente-se. Clap your hands. Bate palmas. Listen. Escute. Be quiet. Fique quieto. Think. Pense. Read. Leia. Count. Conte. Draw. Desenhe. Write. Escreva. Goodbye. Adeus. Ok? Também temos, nas primeiras aulas, trabalhamos com school objects. School objects. Eles foram conhecidos como objetos escolares. Vamos lá. School objects. This one is backpack. Backpack. Carregamos nossos livros nela. Backpack. Mochila. Book. Book. Repita com o tio. Book. Livro. Livro. Book. Backpack. Então, backpack. Book. Then, chalkboard. Ou blackboard. Ou whiteboard. Então, esse nome aí pode levar o nome de whiteboard também, que não se usa mais chalkboard. Pode levar o nome de whiteboard ou blackboard. Ok? É o nosso quadro. Quadro negro. Quadro branco. Ou quadro negro. Ok? Vamos lá. Crayon box. Crayon box é a caixinha de giz de cera de vocês, tá? Crayon. Crayon box. Eu posso falar somente crayon, que é discriminando ou falando do giz de cera. Desk. O bureau do professor. Posso chamar desk também das carteiras que vocês sentam, as carteirinhas, as cadeiras que vocês têm, apoio para braço, para escrever. Glue, cola, glue. Eraser, eraser, borracha. Notepad, caderninho de anotações. Marker, marcador. Map, podemos chamar marker, marcador ou piloto, tá? Map, mapa de um determinado país, cidade, bairro, certo? Paint jar ou paint brush, nós temos, né, um potinho de tinta, paint jar, paint brush, o pincel. Pencil, pencil, é o lápis. Ruler, ruler, nós temos a régua. And scissors, scissors, tesoura. Deixa o tio revisar do início. Backpack. Book. Board. Se vocês falarem board, já vai estar certo. Podemos ter blackboard ou whiteboard. Blackboard é o quadro negro. Mas na escola nós só temos o whiteboard, que é o quadro branco. Crayon. Nós temos o crayon, que é apenas o giz de cera, e o crayon box, que é a caixinha de giz de cera. Desk, bureau. Glue, cola.
Eraser, borracha, notepad, o caderninho de anotações, marker, piloto, marcador, map, mapa, paint jar and paint brush, né, potinho de tinta e o pincel, e o pencil, lápis. Faltou alguma coisa? Me lembro aqui que faltou a caneta, né, que é o pen, tá bom? Só essas primeiras letrinhas aqui, pen. Ok? Se vocês tiverem alguma dúvida, any questions, don't forget to call me on the app, class app. Se vocês tiverem alguma dúvida, não se esqueçam de me chamar também no class app. Vamos lá, vamos continuar com as revisões, tá? Vamos lá, agora falar de fruits. Esse. Ok. What fruit is it? Então vamos fazer uma revisão aqui das frutas. Que fruta é essa? What fruit is it? It's a strawberry. It's a pear. A apple. Vamos lá tentar jogar esse joguinho. Que frutinha é essa, meus amores? Apple, pear or strawberry? Strawberry. Certo? Agora, que frutinha é essa? What fruit is it? Melon, orange or blackberry? Melon. Melon. This fruit is a melon. Ok? Agora, what about this one? Pineapple, blackberry or cherry? Cherry, blackberry or pineapple? Eu chuto que é um cherry. Não é cherry. Não é pineapple também. Então é blackberry. Você falou blackberry. E essa daqui? What fruit is it? É melon? Não. É strawberry? Não. Isso se trata de uma apple. Apple. Certo? Certo. E essa próxima frutinha aqui? Whoa, this is fantastic. Is a banana? No, it's a pineapple. It's a coconut. Yes, coconut. Coco. Nosso coco. What about this one? Banana? Oh, it's a cherry. Eu acho que é um cherry. Cherry, cereja. Please. E essa frutinha, hein? Parece com o quê? Frutinha que se faz suco e vinho. Coconut? Não. Pear? Não. Grapes. This one. It's so delicious having a shake with this fruit. É bem delicioso tomar uma vitamina com essa fruta, não é? Todo mundo gosta. Melon. Strawberry. It's avocado. Avocado. Ou avocado. See? Avocado, abacate. What about this one there? E essa daí? Kiwi. It's a kiwi. Easy, isn't it? We have a banana. See? Banana. Banana. Ok? Kiwi, não é? Tem tão pouco morango. Strawberry. How about this one there? It's a pineapple, coconut or banana? Banana, coconut or pineapple? Sabemos que banana já é banana. Coconut é coco. Pineapple é essa daqui. Pineapple se trata de abacaxi. Ok, ótimo.
Última aqui para a gente finalizar nossa revisão. E essa daí? What fruit is it? What fruit is it? Que fruta é essa? Strawberry. Morango? Não. Lemon. Limão? Não. Watermelon. Oh, it's a watermelon. Ou seja, uma melancia, meus amores. See? Certo? Temos outras frutinhas também aqui. Temos aqui, ó. Pear, pear, a pera. Lemon, limão. Temos orange. Aqui, ó. Vocês podem ver, laranja. E é isso, meus amores. Feito uma revisão rápida com frutas. Agora eu quero falar com vocês sobre numbers. Let's see the numbers, right? From 1 to 20. Let's see that. Which number is this one? 1. Primeiro, número 1, como falamos, 1. Está aí a escrita dele, O-N-E. E esse número aqui? 2. 2, número 2, 2. Aí está a escrita T-W-O. Número 3, T-H-R-E-E, 3. Número 4, F-O-U-R, number 4. Four. Okay. Now, number 5. You guys can see? Five. Número 5. Now, 6. Six. Número 6. Six. É assim que escrevemos. S, I, X. S e X. 6. 7. 7. 7, número 7. 7. 7. S, E, V, E, N. 7. 8. 8. 8. Número 8. Number 8. Número 8. 8. E-I-G-H-T. E-I-G-H-T. Okay? 9. Número 9. N-I-N-E. 9. 10. Número 10. 10. 10. Eleven. Número 11. 11. Número 11. 12. Número 12. 13. Número 13. 13. Agora vamos começar a era dos teens. Certo? 14. 15. 15.
16. 16. 17. 17. 18. 18. 18. 19. 20. Certo, meus amores? Então, eu vou deixar vocês aqui com o final dessa tradução, dessa revisão. Lembrando que vocês têm aí a atividade, né? A provinha para fazer, certo? Que vocês podem também revisar aqui. Vou deixar aqui aberto present, Simple Present para a gente revisar. Lembrando que Simple Present é muito simples, né? É, o Simple Present trata-se de a conjugação do verbo para hábitos, né, no presente, ou para hábitos de rotina também, para ações com rotinas, certo? O Simple Present ele pode ser conjugado para o verbo to be ou para verbos de ação, certo? Para o verbo to be, nós usaremos os verbos I am, he, she, it, is, ou I, you, we, they, are. Desculpa. You, we, they, are. Então, os verbos to be que nós vamos usar, certo? Se formos conjugar o simple present para o verbo to be, serão am, is e are. E se a gente for tratar de verbos de ação e não verbos de estado, como é o verbo to be, nós manteremos o verbo, de maneira geral, inalterado numa sentença, né? Mas se a gente for usar esses verbozinhos na terceira pessoa do singular, ou seja, com he, she, it, que é com eu, que é com ele e ela, e it, que é para coisas e objetos, nós vamos colocar um szinho, em geral, no final do verbo. Ou seja, se o verbo acabar com s, sh, c, h e x, a gente coloca S, mas se acabar em Y, a gente coloca S. Então, a gente também trabalhou com o Simple Present, ou Present Simple, né? E se a gente precisar colocar esses verbos no Present Simple e na terceira pessoa, os verbos acabados em Y vão ficar assim, dessas formas. Como, por exemplo, try fica tries, study, studies, fry, fries, marry, marries, and cry, cries. Para negar, a gente tem com I, you, we, they, eu, você ou vocês, nós, eles e elas, nós negamos com o do mais o not. Só que com a terceira pessoa do singular, ele é sempre especial. Nós temos das mais not. Então, esse o does, esse é o auxiliar da terceira pessoa do singular para o presente simples. E o do é o auxiliar de todos os outros pronomes pessoais, certo? Ele vai acompanhar todos os outros. Então, para negar, a gente vai usar do not, com I, you, we, they. E para negar, com a terceira pessoa do singular, usaremos o does. Does mais not ficará doesn't. Do mais not ficará don't, certo? E é isso. Então, feita a revisão, revisamos hoje. Classroom commands, classroom objects, colors, fruits, simple present. Lembrando, a gente também pode falar, pode cair na revisão, cair na provinha, shapes. Então, como eu estava falando, pode cair também formas, que foram os assuntos que nós vimos no início. Então pode cair shapes, circle, triangle, square, star, moon, rectangle, pentagon, hexagon, octagon, diamond, cross, arrow, oval, hurt, and parallelogram. Ok?
Então, essas formas podem vir a cair na provinha da gente, certo? Olha ali, parallelogram. Bem grandinho para vocês verem, certo? Parallelogram. Se alguém está com dúvida na escrita, parallelogram, certo? Então é isso, gente. O livro, a revisão, revisem até a página 14, da página, primeira página do livro com assunto até a página 14. Quis revisar esses assuntos com vocês, porque esses não tem no livro. A gente viu quando não tínhamos livro, certo? Para casa, eu vou passar fichas no ClassApp para vocês sobre os assuntos Cool Object e Simple Present, ok? Gente, vejo vocês na próxima aula. Kisses and hugs from Mr. Lima. Bye!